Boa noite, senhor presidente, aos demais que acompanham a mesa, nobres colegas vereadores, também vereadora, a imprensa escrita e falada, Rádio Cacique, que se encontra nos acompanhando, muitas pessoas que acompanham a sessão camarada pela Rádio Cacique, aos nossos internautas, quero cumprimentar a todos, sejam bem-vindos à nossa sessão camarária. Presente hoje aqui os secretários, aos secretários Arlindo Batagin, também o Cristian, seja bem-vindo. Quanto também diretor de habitação, Fernando, Ney, conosco aqui também, Zenilto e também o assessor parlamentar do Binga, o filhão dele e também o Samuel. Sejam todos bem-vindos à nossa sessão camarária. Quero parabenizar todos os vereadores, doutor Flávio e também Rogério Marini, pelas homenagens prestadas a esta noite, a todos os homenageados. Vale a pena esse incentivo. É uma coisa simples, doutor Flávio, mas fala muito forte no coração de quem realmente está sendo homenageado. Parabéns, que Deus abençoe a todos. Senhor presidente, gostaria de ressaltar que recebi dois ofícios. Um, a resposta de um requerimento a respeito da construção de sarjetas na Brigadeiro Faria Lima, para que os moradores ali fossem construir suas calçadas, mas infelizmente não vai ser possível de ter esse atendimento para que os moradores façam as calçadas e para que os pedestres possam ficar livre de um acidente naquele local, porque a prefeitura ainda se encontra com projeto de estudo, não tem nada ainda preparado para que possa fazer este trabalho lá. Acredito que não fica caro fazer simplesmente a guia, né, para que os moradores façam as suas calçadas, mas infelizmente não vai ser possível em fazer. É o que nos responde aí a secretária através do ofício 247/2017. Mas espero que isso vá para o orçamento e que possa a prefeitura se organizar e preparar para fazer isso, porque até digo que até é o mesmo milagre, né? Porque a gente que passa constantemente naquela avenida, a gente vê a quantidade de pessoas que faz caminhada naquele local. Arlindo sempre faz caminhada, mas mais na Avenida Pio XII, que a esposa sempre encontro, né? Vou tirar um tempinho para isso também, Arlindo. E a gente faz isso, senhor presidente, essa solicitação é para evitar até mesmo um atropelamento naquela via, visto que é uma avenida que não tem pontos, que não tem visão, devido às curvas que tem naquela avenida, principalmente próximo ali ao Batateiro. Então, peço que a prefeitura se organize e que providencie isso para que os moradores, proprietários, possam fazer, então, ali as suas devidas calçadas naquele local. Outro sim, senhor presidente, a respeito de ofício também, solicitei a respeito da isenção de IPTUs das casas que tiveram enchentes, visto que as regras a gente acha, no meu modo de ver, seria mínimas casas que receberiam isenção, devido à exigência da casa legalizada, né? Seria o Coabit. Mas aí vem uma resposta que 135 casas foram beneficiadas por este projeto de lei desse 2017, dando isenção do IPTU das casas que foram alagadas. Eu quero fazer outro requerimento e quero pedir os endereços desses imóveis, né? Quero que temos uma assessora muito atenta à fala dessa tribuna, mas vou estar falando pessoalmente com ela. Quero solicitar outro requerimento que vem nos informar essa localização desses 135 imóveis que foram beneficiados pela isenção do IPTU 2017. Outro sim, senhor presidente, tem uma indicação que fiz a respeito fui procurado até mesmo por uns funcionários do posto de saúde do bairro Porto Alegre, onde ele se encontra passando dificuldade com o aparelho de ferição de pressão alta, no caso, né? E já foi consertado várias vezes, e hoje aqui presente o próprio secretário de Saúde, eu gostaria que tomasse as devidas providências
e dando assim a substituição para um novo aparelho, para que aquele pessoal possa ter a segurança naquilo que está fazendo aos pacientes que são procurados ali no bairro Porto Alegre. Sabemos que, durante esse tempo, hoje a maioria das pessoas, há um número, posso dizer assim, um número alto, temos aqui o Dr. Guaciro, quanto o secretário também vive esse dia a dia, visto que hoje há muitas pessoas que a pressão ela é realmente totalmente descontrolada. O mês está lá em cima, está lá embaixo, e isso precisa constantemente de ter uma coisa assim segura. E o bairro Porto Alegre está com essa necessidade dessa mudança, dessa troca desse aparelho naquele local. Também, senhor presidente, gostaria de até mesmo um requerimento no qual foi feito perante a lei aprovada nesta casa, até mesmo do nosso querido aí o vice-prefeito, na época então vereadora 3079/2005, que estabelece as regras dos 15 minutos bancários. E há dias que era para ter comentado isso e também feito esse requerimento por várias pessoas que vêm nos cobrando a respeito dessa demora do atendimento. Então, gostaria de saber por parte do Executivo qual está sendo a fiscalização dessa atuação a respeito do cumprimento da Lei 3079/2005, que hoje ela está, posso dizer, até mais fácil para ser executada, porque hoje não é mais vereador, e sim uma pessoa que está na direção do comando da nossa cidade, que é o vice-prefeito, no qual tenho aí uma grande admiração pelo seu trabalho, que é o Vitão. Então, gostaria de ter essa resposta e também espero que ela venha de cumprimento satisfatório do atendimento que está sendo rigorosamente pela prefeitura na cobrança para que a população possa ter aí esse apoio, possamos dizer assim, porque visto hoje não somente Capivari, mas em nível nacional isso é notório, que é uma das empresas que mais lucra no nosso país, são as redes bancárias. Então eles têm facilidade e além da sua obrigação de tratar bem aos seus clientes, eles têm aí recursos suficientes para dar um ótimo atendimento. Principalmente, o que deveria ser exemplo, e não é, seriam as próprias agências bancárias da própria instituição, né, como Banco do Brasil, Caixa Federal, que deveria ser um espelho aí na sua competência, por leis federais também que rege e dá todas essas prerrogativas. Denilton, senhor presidente, comentou a respeito de um projeto, vou adentrar um pouco mais na hora da sua discussão, da minha contrariedade. Não tive esse período, ficou da gente até conversar com o promotor Joel, mas infelizmente não foi possível, né, mas não será tarde a gente estar discutindo este assunto, apesar que esse projeto está na sua votação de hoje, mas tivemos uma conversa aí com a entidade Santa Rita de Cássia, que faz um brilhante trabalho, no qual, na época, quando esse projeto veio a esta casa, eu até assustei o porquê dessa renovação, trazendo de volta aí a instituição aí São Jerônimo. O porquê não Santa Rita? Aí alegando que Santa Rita realmente não tinha interesse. Não é que Santa Rita não teve interesse desse projeto, né? Mas eu percebo, até peço desculpa, tenho afinidade muito grande pelo trabalho do secretário, tenho admiração pelo seu trabalho e consideração, Christian, quantos outros também que é envolvido nesse projeto, né? Mas quando foi apresentado a isso para a instituição Santa Rita de Cássia, eles realmente não entregaram esse projeto. Simplesmente chegaram, a maneira foi passada para a gente, de uma forma verbalmente falando, sem um projeto, e onde que eles pediram tempo para que pudesse ter o conhecimento do que se trata o projeto aí, o teto e afeto, tem outro nome agora que me esqueço agora, que é o projeto acolhedor, né? E já concluo, senhor presidente? Um minutinho, já concluo.
E visto que, após eles analisarem, eles acharam então que, mesmo tendo a estrutura, mas financeiramente eles não têm condições de exercer esse trabalho. E foi deixado bem claro para eles que subvenção a mais não teria, seria o que realmente é repassado para Santa Rita de Cássia. Agora, o que me estranha é que, por que investimento no São Jerônimo? Por que que há uma possibilidade para investir no São Jerônimo e não acrescentar mais para uma instituição que já está ao trabalho que nós devemos toda obrigação, que é o Santa Rita de Cássia? Nós, a Câmara, não parou aqui para ouvir o outro lado da história. E, além do mais, tendo, eu não, infelizmente, pude participar, ia participar hoje, mas não participei da outra reunião que esteve nesta casa, há uma controvérsia da apresentação aos vereadores e a apresentação à entidade, faltando aí umas verdades que a gente não sabe onde que está o correto entre o prefeito e a instituição Santa Rita de Cássia. Então, hoje, o meu voto é contra esse projeto. Vou deixar bem claro que não sou contra, vou estar votando contra esse projeto, mas já existe o projeto de lei aprovado nesta casa, que é das subvenções, tá? Esse projeto de hoje está acrescentando simplesmente a São Jerônimo, no qual vou ter toda a minha contrariedade e meu voto, e tem muito porquê, porque eu tenho uma criança que está no meu poder já há 3 anos, que está em processo de adoção, e sei o lado em que Denilton está propôs com muita propriedade a esta casa. Então, o meu voto é contrário, e são muitas coisas que a gente pode, no aspecto desse projeto, que pode trazer grandes consequências àquelas pessoas que pegarem, o mais também quanto à visão, que terá um salário para quem cuidar desta criança, né? Será beneficiado. É só, então, vereador, que possa então, concluir. Então, Sr. Presidente, gostaria de discutir mais projeto na hora da sua votação, mas desde já quero deixar bem claro que eu não sou contra o repasse para as entidades, a não ser exclusivamente o meu voto. Até vou pedir um voto de destaque aí à entidade São Jerônimo nesta noite. Muito obrigado, boa noite a todos.